Olha, sabes que eu já lhe disse a teoria? E sabes que este menino, sabes o que é que ele fez? Ele pensa que eu não reparo, estava aqui deitado. Não fiques nervoso. Eu não estou nervoso, estou a fazer bolinhas com o ar. Não estou nervoso. Ai, Jean, vou te pegar! Eu já lá fui. Dizer, é mesmo isso que eu quero. Já está registado e tudo? Tudo! Oh, mano. Oh, mano, eu já. Tu estás a falar sério? Ainda não. Ainda não registrei? Hã? Já? Caraca, com cada bafo, estás nervoso já? Não estou, mano, é o bafo da bola. Você é isto é o bafo ó, pequeno para mim. Ó, se eu acertar, mano, sou eu que vou te levar. Vou-te apresentar uma amiga. Oh, mano, eu já disse, Ela eu dá ainda não estou capio, contigo. ela dá capio. Uma amiga? Uma amiga? Tem-se uma amiga para mim? Por acaso tenho. Ficava fixe Amiga contigo. mesmo. Amiga mesmo. Amiga mesmo, nunca. Não, mas estou a falar, tipo, Sim, amiga, não melhor amiga. é. Uma de, minha melhor amiga. Ah, não é nada de pagar para nada, mano. Não, não. Se eu estou a dizer Vais-me que é a minha Tu grande amiga. dizes, vou-te levar a uma amiga. Não, não, vou-te levar um. Eu é que te vou levar, mas depois pensei, não, vou-te entregar. Se és tão assim, então. Ela é fixe para ela. Eras fixe para ela. E se não fosse? E se não fosse, eras fixe à mesma? É uma rapariga fixe? Muito. Parte do meu estilo? Mas ela consegue me pôr no sítio? Porque eu preciso que uma mulher que me controle um bocadinho. Porque senão eu fico maluco. Ela é fixe. É fixe? Oh, e? Não, mas é Isso tudo para em mim. tudo, em tudo, em tudo. Em tudo. Por acaso todas as Ela, e ela vezes. disse-me assim: tens que arranjar um amigo lá para mim. E eu, olha, pumba, já que estamos a falar nisto, é o já. Por acaso falar nisso? Tens noção que todas as minhas ex-namoradas da África do Sul, podres de ricas. Podres de ricas. Mas nunca conseguiste já. Hã? Não venhas cá com essa história. E a tua cena, trazer as cuecas. Foi tudo para proteger o teu secret. Foi já. Tá lá. Ai já, eu vou te pegar. Você tá funinho. Você tá Mas agora nhudinho. falar sério, minhas ex-namoradas eram o mesmo tipo. Estou a falar de. Tinha um barco, isso. Não interessa. Mas tu Não, estava a falar de outra nunca cena. picaste o ponto. Eu vou te pegar! Eu te pego! Se manteiga enche-se de moscas.